Fala rapaziada, tudo bacana? Boa noite aí para todo mundo que já curte aqui o nosso a Esporte, mais uma Arena Esportivo aqui, né? Ainda no climazinho de ano novo. Um abraço para você que tá acompanhando, sempre pedindo para quem acompanha aqui o a para se inscrever no canal. Se ainda não é inscrito, para dar o like ativar o sininho das notificações. Mas para você que já é inscrito, nosso muito obrigado, valeu sempre aí pela moral. Tamo junto e misturado, viu? Rapaz, eu costumo sempre falar, as meninas estão aqui. É que a gente é daqui, é de Marabá, é da Terra. Então, se você puder valorizar, é, dando uma curtida e dando um like, isso é bacana demais. E falando da nossa terra, recebendo hoje, você tá, Carol Vidal, falei certinho. E a Júlia, tá? As meninas que estão aqui com a gente para bater um papo hoje, né? De leve, diretamente do Murumuru. Um abraço pra galera do Murumuru também, que dá uma moral imensa, rapaz. Tem uma galera boa ali do esporte, de modo geral, né? Uma galera muito bacana, embora da nova, na verdade, de modo geral. Mas, meninas, obrigado por ter aceito o convite, tá? Apesar de vocês não conhecerem ainda a gente, mas ter aceito o convite na credibilidade, na, na, na seriedade do Alwoon Esporte ter vindo aqui, dá essa moral para nós. Quem fala primeiro? <laughs> Quem fala? Pode ficar à vontade. começar Carol chegou primeiro. <laughs> Eita, Júlia! Ô, Carol! Prepara aí já pra dar as entrevistas, Carol. Mas enfim, Carol, obrigado por ter vindo, viu? De nada. De nada? Vai ter que ser tu mesmo, eu, eu, particularmente, não conhecia ainda o podcast de vocês aqui, né? É. Aí a Laura falou, eu sabia que o Marabá tinha um podcast. Aí eu entrei e <laughs> fui ver bem da hora. Aí eu falei, ah, vou lá, vou lá, né? dá moral, né? É. É a minha primeira vez em podcast. Nunca tinha participado. Tipo, dava entrevista, tipo, em competição, mas nunca tinha... Vindo podcast, não, é a primeira vez. E você, é, é, Carol? <laughs> é a primeira vez minha também. Tipo... É? Mas a entrevista fica só rindo também? <laughs> fica só sorrindo também? <laughs> é que nem, né? As meninas foram pra copinha, né? Agora teve a primeira copinha sub-20 feminina, aí, é. tipo, ficava assistindo o jogo, eu ficava esperando só pra ver as entrevistas. Aí as meninas. A papel, né? Tipo, a gente já tinha sido eliminada. Aí ela falou: Ah, tipo as outras também, falou: Ah, a gente ainda vai brigar pela classificação. Aí eu, tipo, me... eu ri muito. Ah, porque tipo, a gente já tinha sido eliminada. Esco... Ah, tá, sim. A gente sim. precisava da vitória pra ganhar. E aí a gente empatou o jogo, a gente estava desclassificada. E ela, ah, se Deus quiser, o próximo jogo a gente vai ganhar, a gente vai se classificar, <laughs> eliminada já. Só faltou o repórter, a repórter. dar a notícia igual. Vocês lembram quando o Marinho estourou? Uhum. Que aí ele falou, não sabia, não. Que, que ele tipo, tinha que feito. Ele fez um gol, né? E, tipo, tinha esquecido alguma coisa assim, né? É, na verdade, acho que ele tinha tomado o cartão, né? E não ia poder jogar depois. Isso, tipo, é verdade. O repórter, a repórter tinha que falar pra ela, pra ela, ela falar, ou oh, sabia, não, tal. É. <laughs> Mas, enfim, as duas do muruburu. Cara, vocês começaram a jogar juntos, como é que. Porque, tipo, hoje você, as duas estão no Grêmio, né? Mas, tipo assim as duas? Qual eu quiser falar? Onde vocês começaram a jogar bola assim? Porque tudo tem um início, né? Tipo, ah, comecei a jogar na rua da minha casa. É, eu comecei a jogar no campinho na frente da minha casa. Algo sem compromisso, foi só uma brincadeira. Como é que vocês começaram? Quer falar? Primeiro? Pode falar comigo. Eu comecei a jogar bola assim, tipo, seis, sete anos. Tipo, pelada na rua tinha um campo perto da minha casa. Eu sempre gostei. É, é aquele campo lá do Muru Muru, é? Isso. Agora ele ah. tá bom, né? Comparado com antes. Antes era um terrão. Agora ele tá bem bonitinho. Aí eu sempre joguei pelada na rua. A Carol não gostava de bola, né? Aí tipo o primeiro, eu sempre gostei. Aí lá, ah, Carol, vamos brincar? Eu pro primeiro eu sou site. Tipo, aí eu vamos brincar? O primeiro site. Eu dei para ela, que meu pai tinha dado um para mim. Fala, ah, esqueci, esqueci, no pé da Carol. Vou incentivar ela a jogar bola. Ah. Porque tipo, querendo não era só eu de menina. Aí tipo eu não gostava de jogar só eu no meio dos meninos. Eu falei ah, Chamar a Carol. Ela sabia jogar, mas não gostava. Aí, com nove anos, eu vim para escola em Arena Marabá, aqui, de Marabá. É aqui perto, eu acho, na Folha 33. Arena Marabá? Isso. Agora eu não sei como tá, porque o nosso antigo treinador, ele... Na final do Marabaense, ele teve... Ele desnatou uma veia do Celebre e ele ficou, tipo... Nossa, cara. É, mas ele... Que, tipo, ele que abriu as portas pra mim, desde o início. Ele que... Ele, tipo, me deu bolsa, me sentiu Mas como é que foi? Ele te viu jogando lá na rua? Como é que foi isso? Pra é tu que vir pra escolinha? O meu pai tem um amigo, o Jardel. Ele era. O filho dele jogava aqui, o Iago. E aí eu tava lá, com a minha mãe minha mãe do depósito, eu tava lá sentada na frente. E aí ele convidou o Faguinho e o Zé pra, tipo. Eles não sei se eles estavam jogando ou ia lá numa resenha. Aí ele falou: Ah, vou te apresentar a Júlia, ela joga bola. Aí ele ficou meio assim, porque, tipo, é escolinha de meninos. Ele não ficou, Sim. tipo, ah. Vou levar a Júlia, tem que ter aquele cuidado. Aí ele ficou meio assim, mas depois eu, tipo, eu, eu vim treinar, ele gostou de mim, ele sempre me, é, mandava mensagem para minha mãe para me treinar, para ir pros jogos, me incentivando. Aí eu joguei, eu cheguei na Arena Marabá com 9 anos. Aí aqui no Marabá eu vinha para cá quase, tipo, duas vezes vinha treinar e todo sábado ou domingo tinha jogo, meu pai me trazia me levava todo, toda vez que tinha. E aí eu, eu fiquei quatro anos nessa escolinha, joguei em Minas, joguei em Minas não, né, que fui é. para lá, chegou lá, tipo, menino não podia jogar, fui pro Maranhão, viajei bastante, minha mãe também, quando era viagem longa, minha mãe sempre me levava, aí o Faguinho, ele que, tipo, desde o começo, ele, se eu pagar mensalidade ou não, ele, tipo, sempre tava me incentivando, abrindo todas as portas para mim... Aí aconteceu isso com ele, eu me mudei para a escolinha bom de bola ali do São Félix. São Félix, que isso, é o professor Gil, né? Isso. Aí eu fiquei lá uns cinco meses só. Aí teve um, uma avaliação em Paraupebas. Era o Grêmio, tinha outros clubes lá, mas como eu passei no Grêmio, eu lembro só do Grêmio, né? <laughs> o Imortal. Aí, isso. Aí eu fui para lá, eu até falei para mim, ah, mãe. Tô cansada de viajar, sempre viajo pra, pra Minas, Maranhão, essa região toda. Nunca, tipo, eles falam, ah, tu é boa, pega meu número, mas nunca dava certo. Sim. Aí eu fui pra Paraupebas, tu foi, né, cara, pra Paraupebas? Aí tava lá o Raí, Raidevaldo, ele é de, um, de uma conveniada com o Grêmio, mas ele é de Imperatriz. E ele gostou de mim e logo em seguida ele, tipo ele arrumou para me fazer uma peneira no Grêmio. Aí eu fui eu e minha mãe no início de 2021, tempo da pandemia ainda. Eu fui fazer peneira no Grêmio. Aí eu treinei no segundo dia assim a, a treinadora antigamente que era Luísa já tinha falado, ah, ela já tá quase passada, mas aí vamos ver se ela vai querer ficar, como é que vai ficar. Aí eu passei em 2021, aí lá entrou em bandeira preta. Aí eu voltei para cá, voltei para lá só em julho. Ah. Em julho de 2021 voltei. Aí até hoje eu tô lá, mas a caminhada foi longa. É, eu tô observando que, como você tá desde de 21 lá no, no Sul, você tá falando quase igual ao gaúcho mesmo. Bar. <laughs> não. não é, não, Carol? Ah, não tá? tá? Ela tá falando igual ao gaúcho mesmo. Não, gaúcho não fala assim, não. Ah. Gaúcho tem um bar, toda hora É, um é bar. mas tipo assim, daí e tá, tal, assim, tá um pouquinho só. <laughs> e você, é, Carol? Como é que foi a tua... Que também foi igual a Júlia, brincando em casa também. Que a Júlia falou que te deu só site, eu né? Com ela, na rua. <laughs> Mesmo... eu... Agora é interessante, tu, tu saber jogar bola e não queria jogar bola antes. Sim. Por quê? Muito porque não tem meninas pra, pra, pra jogar, mas. Ela já... era muito interessada, tipo, em jogar. Ah. Porque geralmente quando tu gosta de. Tipo assim. Ela sabe jogar, mas não queria jogar. E. Como é que sabe? Então é questão do talento. O talento tá aí, né? Era questão de aprimorar. Mas talvez era questão de incentivo, né? Aí tem a Carol pra jogar contigo, tu ia. De boa. A Júlia. Oh, a Júlia, na verdade, <laughs> eu tô invertendo já aqui. <laughs> Foi mal, Carol. Uhum. Mas, enfim, ela, a Júlia indo, tu, tu ia de boa. Pra Sim. brincar. E tu veio junto com ela, a, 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 tudo, toda, toda a trajetória ela tava junto também? Tipo assim, tu Não. veio pra mesma escolinha que ela? Não. Não. É, eu jogava na Arena Marabá, a gente foi começar a jogar juntas no bom de bola. Ah, então tu foi pro bom de bola, né? Isso. Quem foi que te levou pra lá? Quem foi que te viu brincando na rua, alguma coisa assim, pra tu chegar lá? Ah, foi o Daz É um homem lá do Muru, Muru, tipo. Ele te viu e falou pro professor Gil e É jogava que lá bem. tinha um time de meninas. Ah. Daí ele era treinador naquela época. Ah, tá. Tem Daí, ainda esse time lá no, no Murumuru? Eu não Cê sei. Sabe falar se você falar tem ainda, tem, mas ah, jogadores estão <laughs> saindo tudo. <laughs> e bacana, ele te viu no time lá e aí. É levava o filho dele levava eu junto. Aí começou a treinar lá, começou a estar. Eu queria saber, porque tipo assim, eu tava falando da questão, né? Uhum. No masculino já é difícil para tu, tu, tu conseguir passar em peneira, se tornar profissional, eu acredito que no feminino é mais difícil ainda, porque, tipo, por mais que você vê a FIFA agora trazendo Copa do Mundo, você vê agora a CBF também é, fazendo a regulamentação para que clubes tenham é, categoria de base, tenha clube, tenha o time feminino, mas mesmo assim a gente sabe que ainda está engateando, né? Ainda está no início ainda, tal... Aqui na nossa região, por exemplo, a gente tem um Águia de Marabá, que tem projeto, mas não tem ainda. Um time de futebol voltado para as meninas. Você precisa sair de longe. Enquanto, por exemplo, o masculino, o cara pode jogar aqui numa escolinha, ele pode subir e entrar no, no Sub-20, no 17 do Águia aí, com o tiese, que é da base, e dali ele subir para ter uma oportunidade de profissional, joga no Campeonato Paraíso e daqui ele vai disputando. aí. Então vocês têm que estar. Tá... Igual você falou, tem que estar tá viajando, tem que estar tá tentando peneira para fora, porque não tem aqui na sim. região. Então a dificuldade é maior ainda, né? É isso sim, tipo, até minha mãe falar, era tão bom se, tipo, tivesse um time aqui em Marabá, pelo menos em Belém, mas não tem, querendo ou não. Tipo, em Belém tem o Paysandu, o Remo, não acompanho muito, mas não é a mesma coisa, tipo, de um Grêmio, do Internacional, de um São Paulo, de um Corinthians. Lá, futebol, filme, a gente querendo ou não joga em dois, dois meses, a gente tá viajando, joga em competição aqui não tem não tem tipo investimento né que tipo porque tem tem menina boa aqui tipo tem demais nossa tipo... a, não não só aqui é a região Pará Tocantins Maranhão eu já vi os jogos ali no Maranhão cara fera demais não tem tipo pior que tem muito. tipo eu, antigamente eu não não via não seguia tanto mas tipo agora que eu comecei já, já tô, vou fazer três anos de Grêmio eu, tipo eu vou vendo tem muita tipo Profissional já em São Paulo, jogando no São Paulo, no Corinthians, que é tipo aqui do Pará, de São Luís, que eu não sabia, que aí agora tipo, é muita gente. Eu achei que não, era só o pessoal lá de São Paulo, do Rio, mas tem muita que tipo aqui de Marabá, eu conhecia só a Anne, aqui é. de Marabá. Aí depois eu vi que, não sei se é em Belém, tem uma. É Pimentinha, se eu não me engano é o nome dela. Ela jogou um tempo no Flamengo, tem muitas, é que eu não, não me recordo agora, mas tem bastante mina aqui de Belém, do Pará, que, que já estão tipo, jogando em clubes grandes e a gente não sabe, porque investimento é pouco, querendo ou não, né? Sim, e questão de dar visibilidade né, também para. Enfim, por exemplo, ó, vocês são, são duas daqui de Marabá. Tem aquela outra menina também, que eu não vou lembrar, que eu até citei antes aqui. A Anny. Que, que do Vasco, que estava é no Vasco, foi pro Flamengo. E agora está no Vasco tá, de no, novo. Está no Vasco de novo, né? Então, são meninas, vocês, vocês podem ter certeza disso, vocês vão, vão gerar, e já são exemplos para meninas aqui de Marabá. Porque elas vão olhar e falar, pô, tem a Júlia, tem a Anny, tem a Carol. Então, eu também vou conseguir, eu vou, quero jogar bola. porque Por aí, igual eu estava falando aqui, eu tenho uma filha, a Nicole, e aí ela. Eu tenho um menino de 7 anos que ele não, não bate bem na bola como a minha filha bate. Tipo, Pô, tomara que ela queira. E se ela quis, quiser, eu vou incentivar dar o maior apoio para ela ser uma jogadora, sabe? Só que tem as dificuldades você não tem uma, uma categoria de base voltada para as meninas. Cês, vocês treinavam com os meninos, né? Isso. E aí, querendo ou não, tem aquela preocupação. Sim. Apesar de que eu tava falando aqui que eu tenho uma prima, Samara, que a, o apelido dela é Marta. Que aí, hoje ela não joga mais, né? Por questão da. da de machucar ou lesionar o joelho. E aí não tinha, não tinha condição de tratar, que é um gasto grande, né? você precisa fazer uma cirurgia, fisioterapia cara, tratamento. Aí ela não tinha condição. Enfim, foi focar para a área do estudo. Cara, mas ela jogava, ela jogava no meio de. Lapada, bate forte também. Sim. Ignorante, sabe? Panca, ela bate forte. Também podia chegar nela, que ela, ela aguentava. Mas assim, mesmo assim, tinha, tinha aquela preocupação. É. é, é. Qual a, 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 a maior dificuldade, assim, na opinião de vocês, aqui na nossa região? É a falta de investimento? Qual, o que, que vocês acham que deveria ser feito? Eu acho que é a falta de investimento, né? com o investimento da visibilidade, querendo ou não, porque até tipo tem muita gente que não sabe que a gente está no Grêmio, que a gente é sele... jogador de seleção brasileira sub-17, e tipo por falta de visibilidade e investimento, porque a gente não teve apoio. Tipo, se não era meu pai. É, eu acho que o Deus Iván, né, teu pai apoiando a gente não sairia porque normalmente tipo assim nem o prefeito assim nada não tem apoio nenhum nada, né nada nada tipo sabe o que que isso me lembra é, vocês lembram, com certeza vocês conhecem a Fadinha né sim a Fadinha do skate ah, sim a Raíssa Leal né isso a Raíssa quando eu morava em Imperatriz eu morei oito anos em Imperatriz trabalhando lá eu vi ela treinando na Dorjival, que é uma avenida que tem lá que tem as os negocinhos lá, tipo de calçada, que dá para treinar, sabe? E eu vi ela treinando lá. E era uma menina que os pais dela buscavam apoio Sim. empresarial, cultural, e não tinha nenhum. E aí ela, só treinando sozinha, pulando o de skatezinho assim, dela lá nas calçadas, estourou no Brasil. Aí depois de pau, espocar no mundo todo, veio atrás. Aí foi quando ela dá lá para de Lé, falou: ah, não, hum. agora não, agora não. A criança tá criada, não precisa mais, né? Não, ela, mas... não, ela não necessitava mais. Mas na hora do apoio não tinha ninguém. Isso aí eu sei. Eu tenho um. É um amigo, né? O Rafael. Ele é de Imperatriz, ele passou no Grêmio, só que ele não tá mais no Grêmio. Ele falou, tipo, ele é amigo dela, tipo, amigo íntimo. Aí ele falou que a mãe fazia vaquinha para ajudar ela, tipo, viajar para fazer, jogar competição. Ninguém, tipo, ninguém apoiava pessoal da prefeitura. Aí depois que ela estourou pro mundo querendo ou não, ela é uma referência para tudo, né? No, no skate Sim. brasileiro masculino, é. ou feminino e ela querendo ou não é uma, uma adolescente, né? Uma criança, acho que ela tem 16, 15 anos, então. Será 16 também? Isso. E aí agora que ela tá bem e aí quer dar o apoio aí também. É. E parabéns para ela inclusive que ela, ela fez uma pontuação agora da última vez que eu estava olhando, que é praticamente impossível, né, Uma, uma coisa assim que é, é algo surreal, né? Que foi nove, foi nove né? alguma coisa lá que quem tava fazendo a ela ficou boca um aberta lá por causa da pontuação que ela fez, que foi absurda. Mas é isso: a nossa região é muito rica, cara. muito rica, tem muita gente talentosa. Aí você imagina se tivesse alguma coisa voltada para essa galera que tem talento, porque, tipo assim, vocês estão lá no sul, meu irmão, do norte pro sul é muito longe. Vocês queriam se tivesse alguma coisa aqui na nossa região, que aí vocês desenvolvendo aqui na nossa região, tal, jogando perto de casa. Vocês queriam que tivesse alguma coisa aqui voltada para a região? Nossa, um clube? Muito Facilitaria difícil. nesse início, nesse processo, porque querendo ou não, quando a gente é novo, a gente tem, ainda é meio apegado aos pais, né? Hum. <laughs> meio não, por, bastante, né? Nossa. Isso seria muito importante, por exemplo, se aqui tivesse o Águia Feminino. Sim com certeza a gente estaria jogando senão a gente sairia do Águia para ir para o Grêmio ou para outro clube tipo mas não tem a gente saiu de escolinha através tipo de olheiro do masculino ainda nem foi tipo, olheiro para o feminino foi masculino tipo o Raí ele eu e a Carol somos as únicas que é tipo ele tem uma empresa uma escolinha e ele é tipo eu não sei direito mas é alguma coisa núcleo com o Grêmio tipo alguma coisa assim ele é olheiro do Grêmio então ele é do masculino ele viu a gente jogando e ele tipo ele falou com o pessoal ele nem acho que nem falava com o pessoal do feminino e ele entrou em contato e arrumou pra gente fazer peneira lá mas tipo foi através do masculino não foi uma coisa do feminino de Marabá do águia, não, tipo nem tipo de nada foi através querendo ou não das escolas então se tivesse esse apoio para meninas mais nova pra, tipo até profissional Fazer um time feminino do Águia para tipo, se destacando e sair jogando pelo Brasil, pelo mundo. Isso seria muito importante, eu acho, na minha Sim. Opinião. Tomara que a gente torce, né, para que tenha um projeto que tenha apoio do, do, do lado empresarial, de todos os tipos, para que tenha, para que o Águia e outros clubes também consigam ter os seus times femininos aqui na nossa região e que tenham competições também, né? Isso. É, competições de base para você já começar a jogar desde cedo tipo assim uma, uma copinha também igual vou ter a copinha agora que tem uma também bem fomentada para as meninas a copa do mundo o que que vocês acharam dessa copa do mundo agora feminino eu particularmente achei muito boa tipo assim muito boa comparado com as outras né porque dá para evoluir bastante porque tipo o caso é que é porque o horário também né tipo foi na Austrália, se eu não me engano, sim, sim. né? Então, tipo assim, os horários não batia mas o não foi aquela, tipo... É que ainda tá evoluindo bastante, né? Mas eu, particularmente, gostei da Copa do Mundo em si. Tipo, a seleção brasileira deixou um pouco a desejar, né? Ah. Porque, mas, tipo, já foi um começo, porque foi a primeira vez que o... a Federação Brasileira, né? Que nos... É, foi a primeira vez que investiram realmente no futebol feminino. Na seleção brasileira feminina, foi a primeira vez. Aí, tipo, a seleção brasileira não foi tão bem. Aí tinha vários comentários: ah, a seleção brasileira reclamava que não tinha investimento. Agora que teve, não foi bem. Mas, tipo, foi a primeira vez que investiram. Se fosse assim, para o Brasil ter todas as Copas do Mundo. É porque... porque desde o início o Brasil teve todo o investimento. Então, tipo, é um caminho que ainda vai demorar. E evoluiu bastante, já muita Sim. coisa é ciclo, né? Isso. Vai ser um trabalho de ciclo, porque a seleção, seja vocês são da, da seleção, né? Se são da sub-17, né? Inclusive daqui a pouquinho eu queria saber de vocês como que é, cara? Porque deve ser muito massa tu vestir a camisa, tu vê que tu tá com a camisa da seleção brasileira e representar o nosso o nosso país, porque quando a gente pelada igual, eu, né, que a gente vai jogar, tu representa o bairro, tu Tu joga ali, ganha a vida, imagina jogando pela na seleção. escola. É, nossa, não. E quem é campeão do interclasse? <laughs> Igual eu, que na, na, minha, na minha classe, a gente sempre ganhava. Grandão, a gente chegava grandão na, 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 na escola. Mas, tipo assim, o que você estava falando aí. É questão de ciclo, né? É trabalhar devagarinho para as coisas irem acontecendo. A gente sabe que a, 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 o Brasil tem muito talento. Mas o, o talento só não basta, né? Se você precisa ter treino, você precisa trabalhar, trabalhar bastante. Eu vejo muitos jogadores falando da questão de trabalhar, né? E o trabalho é, é estudar, estudar a é forma de jogar, é você ter treino ali dedicado para o estilo de jogo que você tem. Então é isso. Eu acredito muito assim: tipo, que numa próxima, próxima Copa do Mundo, a seleção brasileira feminina vai um pouco mais longe. Não quer dizer que vai ganhar, mas que você vai longe. São trabalhos. Devagarinho que vai acontecendo Agora falando disso de, de seleção, jogar GH vocês de seleção Mas as duas, a primeira Quem quiser falar primeiro Quem é, tipo assim Ah, eu me inspiro naquela jogadora, eu gosto dela Ou o jogador, é a vontade Vocês têm alguém de referência? Quer falar, Carol? Eu, <laughs> eu Tipo, eu gosto de separar assim Tipo no masculino meu, eu sou fã assim condicionado do Cristiano Ronaldo para mim ele, ele é o cara por tudo pela trajetória de vida dele pelo porque tipo assim eu acho que ele não tem o dom e nem o talento do Neymar e do Messi mas ele tem Sim. tipo com trabalho ele conseguiu chegar em um nível que tipo não Neymar com talento chegou né? essa frase que eu falei aqui é uma frase que ele fala só o talento do basta isso preciso de trabalho, <laughs> trabalho né? é preciso de trabalho preciso e ele ele tem talento claro que Bem, ele tem sim. talento mas só que ele trabalhou demais o cara treinou sim. demais e até hoje mesmo ganhando, ganhando tudo ele é fanático é artilheiro ele é artilheiro do mundo né agora é. ontem fez dois gols tava tipo tava ele o Haaland Mbappé e o Acho que eu não, o Harry Kane, eu acho. Era o Harry, era o Harry Kane mesmo. Ele tava. Ele tava com 51, eu acho. aí Passou, porque ele ainda tem mais dois jogos, se eu não me engano. A temporada dos outros acabou, ele, tá, ele fez dois gols ontem e tá com 53 gols. Tipo, Aham. É, é um absurdo. Ele, tipo, a trajetória dele, aí ele tá com 32, 38 anos e ele foi parar e todo mundo. Ah, foi para se aposentar. Nada. É, é um absurdo. Ele foi. Ali foi uma visão também da. da, da, da... Do, dos sauditas lá, né? Porque quer, quer ter visibilidade pro campeonato deles Sim. Aí vão levar aqui Cristiano Ronaldo Aí depois foi, tá lá, hum. Meseimar Tá Neymar, Mané. tem uma galera Sadio Mané também, que é brincadeira O Kantê, tem uma galera O campeonato é muito tá muito, muito bacana bom. de novo. E você, Carol, o que, que você tem de De referência, assim, no futebol? Feminino, masculino Qualquer um dos dois Ela falou do masculino primeiro Você fala agora também, já já lá fala do feminino também dela Do masculino tem o Neymar, Vinícius Júnior. O Vinícius Júnior, foi malvadeza. E no feminino? <laughs> e no feminino, Carol? A Cristiane. A Cristiane, a atacante? Sim. A Cristiane, né? Inclusive, eu senti falta dela na Copa do Mundo, viu? Nossa. Eu, eu teria levado ela. Também. Ela podia estar de bem galo, eu levava ela. <laughs> ela é o tipo de jogador que pode estar de muleta, eu levo. Porque ela é diferente, vocês não acham? Muito, muito diferente. Ela faz diferença. Tendo da grande área incomoda as zagueiras, ela e, e, se vacilar dentro da área. Ela é tipo o Cristiano Ronaldo da vida. Que a bola dentro da área lá com ela, acabou, ela vai guardar. E, e eu senti falta disso também. Outra coisa, questão de alguém. Porque, claro que uma, uma pessoa experiente é bacana, mas se você ter duas para dividir ali. A Marta sozinha, ela não ia conseguir tarta, tá, tá, né? Então, tendo uma Cristiane da vida. Ela tá lá na frente para ser referência para as meninas para quem é mais nova de olhar e ver que tem segurança de se tocar uma pessoa ali que se sente confiança da experiência como a Cristiane, faria a total diferença não sei se você concorda comigo eu também acho, tipo deu teve bastante polêmica né tipo a treinadora que era a Bia Unhato não é. sei bem o nome dela que, tipo, ah, como é que tu não leva a Cristiane? Já que era, tipo, aí também levou a Bárbara, né? Que não tava numa temporada boa. Aí ela foi bem, tipo, questionada sobre isso. Por não levar a Cristiane. E a Cristiane tava jogando muito brasileiro, feminino, brasileirão. Sim. Ela tava sendo uma das artilheiras, se eu não me engano. E aí, tipo, ah, por que, que não levou mais aí? Foi uma questão que foi discutida e discutida, mas acabou que ela não foi. Mas ela fez muita falta, muita falta na Copa do Mundo. Demais, porque é, você tá doido, experiente, Nossa. qualidade com a bola, não, não Carol? Você concorda? Sim. Sim. <laughs> a Carolzinha tá só de telespectador hoje, mas obrigado, Carol, pela moral. só de você estar aqui já tá bom demais. Ó, é, tu joga que posição? Lateral esquerda. Lateral esquerda. Sou atacante. Atacante. Lateral corre demais, viu? <laughs> Cara, lateral... É, se eu jogasse na linha, era a única tipo assim, uma das eu gosto muito do sistema defensivo, eu vou jogar do linha, eu queria ser volante primeiro pra ti, Carol, por que, que tu quis ser lateral, ou foi a situação de jogo, tu quis começar jogando tu não tinha nem é, posição definida, Quando eu jogava foi na... de volante, jogava de volante, sim cheguei lá, preciso jogar de lateral e joguei <risos> <risos> daí foi Ah. E tu sente voltar é, saudade de jogar de volante, não? Não. Tu gosta de jogar de lateral. Cara, lateral corre demais, não, né? Não, e meu pai nele sempre falava que, tipo, pro Gil, ah, Gil, não coloca Carol de, de volante. A Carol é boa de lateral, Gil. Aí o Gil colocava Carol de volante, colocava Carol de volante. Ah. Aí ela foi pro Grêmio, né? Aí chegou lá a Carol de lateral aí tipo na seleção né, tu jogou um pouco de ponta né Sim. de ponta eu, meu deus a Carol de ponta ah. mas tipo não tem como ela de lateral questionável ela é lateral tem <laughs> <laughs> como ela de de ela de volante ou ela era expulsa eu ou... <laughs> chegava dando bem é, Carol <laughs> <laughs> tu chega dando ver, Carol, pra tu se expor assim. Sim. Ah, protegendo a cabeça grande área, né? Tipo, de lateral ela... Máximo se amarelozinho. Destaca. É, mas tipo, <laughs> de lateral ela se destaca, querendo ou não. De volante ela fazia aquilo, tipo... Ah. Ficava lá, tipo... Ah. <laughs> é, barra a bola passa, mas... É, mas de lateral não, de lateral ela apoia, ela marca, ela apoia o ataque, tipo, lateral ela é completa, tipo, meu pai até fala Eu sempre falei pro Gil que a cara era lateral, e ele ficava temando, agora não tem como é lateral ah, tu, tu, tu tu se descreve como, essa assim, questão de lateral porque tem lateral, você vê por exemplo, Marcelo, que é uma referência ele é o um cara que na frente, técnica ele é um 10 que é lateral para mim, ele é um 10 que é lateral a fatiada que ele tá virando bola. Infelizmente teve aquela é, erro de passe ali Isso. contra o City, né? O que acontece? Quem tá, quem tá no jogo tá sujeito a erro. Uhum. Tem esse negócio. Todo mundo que tá jogando tá sujeito a erro. Mas, assim, tu acha que tu ataca melhor? Que tu defende melhor? É balanceado? Como é que tu se descreve como lateral? Ah, balanceado ali, meio a meio. Ah, 50-50. É. 50-50. é. Eita, Carol, queria entrevistar a Carol na hora depois do jogo pra ver o que, que ela ia falar. Pô, jogo difícil, Carol e tá... tal. E aí, o que, que tu acha que tem que ser agora pro segundo tempo? A ah, jogar. <laughs> Seria tipo isso, Carol? É assim. Pô, aí tu, tu no ataque. Tu é mais fixo, tu se movimenta mais, tu se sente bem como? Falso 9, 9 mesmo, aquela nove zona. É tipo, não. Quando eu tô de 9, normalmente eu sou aquela falsa 9, mas normalmente eu sempre jogo de ponta. Dos dois lados, tipo, não tem preferência. Eu perguntar qual era. Tipo, mas não... a tua perna predominante é qual? À direita. Direita e destra. Sou destra. Ah. Mas, tipo, pra mim eu não tenho preferência. Aí, às vezes, as meninas ficam perguntando, ah, tu gosta de jogar mais em que lado? Tipo, nem eu sei, porque... No começo, quando eu comecei. Quando, no começo, quando eu fui pro Grêmio, eu jogava de ponta direita. Ah. Aí depois eu fui pra ponta esquerda. Aí, tipo, alguns jogos eu jogava de nove falso nove. Então, tipo, pra mim, aquele é lá na frente, eu... Qualquer lugar na frente tá bom. É, hein? até às vezes, quando eu tava de ponta, eu falava... durante o jogo a gente vai trocando, a gente, tipo, não tem posição fixa. Tipo, eu jogo. Ah, Sei lá, fui bater um escanteio, fiquei do lado esquerdo, tô de ponta direita, eu fico lá. Tipo, não, não tenho preferência. Tem gente que ah, sou ponta direita e fica lá até o jogo acabar. Tipo, para mim tanto faz eu jogo de falso Mas nome, isso aí, eu... isso aí, quem vai adorar vai, é o tua treinador ou teu treinador. É. Porque isso pode mudar de situação de jogo, né? Tu vai jogar com, com, com um time que tu precisa jogar de falso, tu vai jogar com outro time, que tu precisa ter um esquema tático ali que tu vá para esquerda, que tu vá para direita. Então treinador, o treinador que vai adorar isso aí, porque é. Tu, tu é versátil, né? Isso, tu dá versatilidade pro time, tu não é aquela o fixo que fica lá e é que vai fazer o um jogo, e que se o treinador quiser fazer alguma modificação, uma variação tática, ele vai ter que te tirar para colocar alguém pra tu, você consegue fazer aquilo ali. É, e o futebol hoje é, é muito dinâmico, né? É, muito pouca, diferente. poucas vezes eu, tipo, eu joguei de meio, aquela 10 <laughs> armadura. Eu lembro que na seleção teve. Tu tava, já tinha chegado, né? <laughs> teve uma menina que machucou. Teve duas, eu acho, que machucou, teve alguma lesão. E aí eu tava jogando de ponta esquerda e eu tive que ir pra jogar de, no, de nove, não, de dez. Aquela meia que arma o jogo, tipo, pra mim foi a mesma coisa, até tipo, me sair bem. Tipo eu não tenho dificuldade em jogar, só não jogo bem do meio para trás, <laughs> ali não dá não. Você não gosta é. não de, de jogar ali atrás? Não, não gostar, né? Não essa... é que eu não gosto, não tem jeito. Tipo assim para me marcar até que vai. O problema é tipo eu fazer um pênalti é muito fácil. Tipo não tenho aquele como é que se fala macete, né? De, tipo de Sim. defensora. Até se for para me fazer uma saída de bola eu faço tranquilo agora para mim. Tirar, tirar bola de cabeça e dar carrinho já não, não é... Já é o que a Carol já faz. É. <laughs> que dá no meio, né, Carol? É. Só <laughs> pode fazer dentro da área, Carol, para não, não dar um pênalti pro adversário. Meninas, deixa eu começar aqui pela Carol. Tu lembra o dia que tu foi convocada? Sim. A primeira vez, como é que foi? Tu tava onde? Foi uma ligação? Foi alguém que te informou? Como é que foi? Tipo... A convocação já tinha começado. Tu tava assistindo a convocação, era isso? Não, ela já, já tinha, tipo, ela já tava lá no Rio. A Júlia já tava no Rio, tipo, já tinha começado, ela já tava treinando, tudo. Ah, Daí, e você tava aonde? Em Porto Alegre. Ah. Daí eu acho que uma foi, se machucou algo assim. Aí eles fizeram, fizeram a convocação pra mim. Aí eu tinha acabado de treinar tava no shopping. Ah, ah, aí tava voltando, né, aí o treinador ligou pra me voltar a pegar a mala que eu tinha sido convocada aí eu só saí, fui buscar <laughs> simples assim ah, fui convocar pra seleção brasileira tá tranquilo, eu vou ali bater uma pelotinha e falto já é de... <risos> <risos> pô, tu não deu um choque não, é de caramba é sele... tipo, eu pensei que poderia ser trote, algo assim ah. mas eu cheguei meio assim, lá aí era verdade Cadê mas esse... eu fui, tipo, cair a ficha quando eu tava lá do treino já, Sim, né? Sim, na seleção. Aí que foi cair Se a. Vocês lá na, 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 na granja com o marido também, né? Sim. Cara, esse é muito mais Como é que é o gramado ali? Hein? <laughs> ah, como que é o gramado ali é na. Tapete, ó, é um tapete. Tem vários campos, e aí. A primeira convocação, acho que foi no campo 1. Um. A primeira convocação, tu não foi, né? Não. Foi no campo 1. Um. Aí tem um campo principal, que é quando tem jogos amistosos. Aí na ah. segunda convocação foi no campo. Três, eu acho. Foi no campo 3 É porque, tipo, esse ano é, renova é renovação de ciclo. Agora começa o novo ciclo da 17. E, então, esse ano é só preparação. Pro ano que vem que vai ter competições. Sim. Esse ano, então, só foi, tipo, convocações de treino para entrosar o time. Tipo, peças novas até encaixar o time certo pro ano que vem. Aí teve já três convocações. As duas foi na granja e uma preparação foi em, em Pieral. E aí ela sorou para Costa Rica. Costa Rica. E você, você lembra da tua primeira convocação? Ah, lembro. Lembra tipo, bem. onde tu tava, se tu tava. Ela tava no shopping, de boa. Eu. Aí tá, bacana, é seleção brasileira. Beleza, valeu, falou. <laughs> tipo assim, é, no dia que eu fui convocada, fazia um ano, um ano da minha primeira cirurgia e fazia um ano da, do meu contrato com a Nike. Sim. Aí, tipo, eu tinha até postado umas coisinhas no meu Instagram, lá, agradecendo o um ano de contrato. Aí também coloquei o ano da minha primeira lesão no joelho. E, tipo, eu tava deitada mexendo no celular, só que eu não sabia que ia ter convocação esse dia. Eu ah. nem imaginava que ia ter convocação. Porque sempre, tipo, sai ou saiu e eu não vi. Tipo, tem uns dias que, ah, dia 15, tal, tal, vai ter convocação da Seleção Brasileira Sub-17. Aí eu, tipo, nem. Aí, tipo, eu tava sentada, assim, na cama, mexendo no celular. Aí, uma amiga minha, a Joana, ela falou assim: Júlia, como é que é o teu nome? Aí eu falei, Júlia Martins, né? Aí ela falou: tem uma Júlia um Araújo aqui do, do, do Grêmio, que foi convocada. Eu, ah, deve ser alguma menina lá da, da Sub-17. Que, tipo, tava na Sub-20, e, e o CT da Sub-20 fica um pouco longe do CT da Sub-17. Ah. Aí eu peguei, fiquei voltando ao celular, ela falou assim: como é que é o teu nome todo? Júlia Martins Araújo, meu nome todo. Ah. Ah. Aí que caiu a ficha, meu Deus, é eu. Aí eu, tipo, não acreditei. Eu falei, meu Deus, eu fui convocada. Tipo assim, ano passado eu tinha sido cortada da seleção porque eu tinha me machucado. Eu tinha machucado o joelho. Aí eu falei, ah, Deus não quis, é tudo na hora dele da vontade dele. Aí, tipo, nunca imaginei que, tipo, depois de um ano, no dia da minha lesão, que fazia um ano que eu tinha rompido o LCA e um ano de contrato com a Nike eu, eu seria convocada aí tipo fui convocada fiquei meio tipo primeiro eu não acreditei depois que a ficha caiu poxa fui convocada para seleção tipo uma coisa que demorou tanto assim que tipo eu mejei e passei por dificuldade chegou minha hora e eu fiquei muito feliz cara é, você falou uma coisa aí, que eu acho que o jogador aí jogador atleta ele aprende muito na lesão né é um momento difícil na lesão é você e só você. E Deus. E tua família ali que tá contigo. Como foi para ti? Tu, tu lembra assim... Quando tu lesionou. O que tu pensou? Tipo, meu Deus do céu, não acredito que está acontecendo comigo. Tipo, o pensamento que vem é isso também, né? Isso. Eu tava... Eu tinha terminado de jogar o Brasileiro Sub-17. E eu, tipo, tinha me saído super bem. Foi a primeira vez que o Grêmio tinha se classificado para Semifinal, porque o Grêmio, ela foi campeã do Brasileiro Sub-17, eu não joguei, eu já tinha machucado. Tipo, foi uma conquista assim que, tipo, só quem tava desde o início lá sabe o tanto que, tipo, foi trabalhado para conquistar isso. Porque, assim, nós a Sub-20, o profissional a gente já recebe. Agora que elas começaram, tipo, a Sub-17 começou a ter visibilidade no CT Cristal, porque onde a Sub-17 treina é a Sub-17, Sub-15. É, é junto com os meninos. Tipo, é um CT cristal, e tem da acho que a categoria 9 do masculino até a 13. Depois de, da 13, você vai para um outro CT. Então, tipo, a gente sempre. que a, a gente nem com a roupa do ano a gente treinava, tipo uhum. assim, no, no Grêmio, na, na Sub-17. Então, a gente sempre trabalhava, trabalhava, e, tipo, nunca dava. Aí, Sim. ano passado foi a primeira vez que a gente se classificou para semifinal. Sub-17 a gente infelizmente perdeu pro Santos, só que aí esse ano o Grêmio formou um time forte, a Carol, sabe? E aí foi em Belo Horizonte, né? Uhum. E aí a, a Sub-17 do Grêmio foi campeão Sub-17, então foi uma coisa assim que foi construída, foi tipo, não foi de um dia para noite, tipo a Sandra, que é a supervisora, sabe? Tipo, ela, nossa, pra ela tá nas nuvens, porque, tipo ela sabe o tanto que foi sofrido até chegar essa conquista e daqui tipo o grêmio tá num, num ciclo que é tipo do ser campeão brasileiro para mais porque realmente é uma categoria é um ciclo novo de atletas que tem muito muito potencial sim é, todo todo time vencedor e campeão tem uma história por trás Isso. né nada acontece assim ah monta o time pô, é campeão não, não é assim tem uma história e essa história é a dificuldade que todo mundo passa ali. É para fazer com que o campeonato, e que a vitória seja mais isso. gostosa, né? Tu comemora mais, tu vibra mais e tu valoriza mais. É ou não é? Isso, isso é verdade. Tipo, para mim, quando eu fui convocada depois de, tipo, passar nove meses afastada do, do gramado, só fazendo fiz eu e a minha família com Deus, tipo, quando eu fui convocada, eu falei, nossa, é a é, eu do gosto, mundo, né? tipo assim, parece que o o sentimento é melhor oh. quando tu passa por uma dificuldade e tu conquista aquilo que tu tava trabalhando todo para conquistar. Você vê que vale a pena, né? Vale. Valeu a pena tudo o que passou de dificuldade. Aí eu tive, eu tive infelicidade de machucar novamente, né? Eu tipo, eu tive a primeira convocação, aí na segunda, a Carol não foi na primeira, a Carol foi na segunda convocação que teve. Aí acabou a convocação, tipo, tava todo mundo de folga, aí eu voltei para Porto Alegre, aí o Grêmio me deu férias. Ah. Não, mentira, muito. Teve a primeira convocação que foi em dia 14 de junho, aí acabou dia 20, eu não lembro quantos dias foi a primeira convocação. Aí todo mundo tava de folga, aí quando, tipo, o tempo que eu tava na seleção, o clube tava de folga. Então meio que eu não tive folga, aí eu voltei treinando com o profissional. Até então eu era da Sub-20. Eu voltei treinando com o profissional. Aí eles me deram folga. Eu vim para casa. Eu falei, ah, agora eu vou ter folga. Ah. Aí teve outra convocação, que foi essa que a Carol foi. Aí essa ela foi. Aí, tipo, foi. Eu não lembro bem a data da segunda convocação. Aí eu fui pra segunda convocação, eu voltei pra Porto Alegre. Aí, tipo, eu voltei. Essa segunda convocação fui até melhor do que a primeira, porque tipo a primeira todo mundo tava se conhecendo, todo mundo fica tipo meio com vergonha, angustiado, é. não pouca vontade. Tipo também não tá bem trosado, né? Isso. Não se conhece bem. É tipo que cada mina do é um clube e aí eu voltei para Porto Alegre, voltei pro profissional, tava super feliz, tava treinando bem. E aí me machuquei de novo. Mas foi jogo ou foi treino? Foi num treino, tipo deu deu problema com a minha documentação. Eu tinha sido relacionada para jogar um, um jogo amistoso no Uruguai, porque o Porto, é, lá no Rio Grande do Sul Porto Alegre faz fronteira, né, com o Uruguai, Paraguai. Aí, aí era novo, o um novo treinador que tipo já tinha chegado. Aí eu já tava treinando com ele um mês já. Aí teve, eu estava treinando bem. É, tava felizona também, né? Treinando com o profissional. Eu tinha recém-chegado da seleção. Tinha recém também um pouco voltando de lesão. E aí, eu não fui para essa viagem. Aí, quando foi no outro dia do, de treino, eu, ou, oh, eu machuquei de novo. Só que isso faz parte da vida não, do aí, atleta, isso, né? Isso, faz parte. Aí, para mim, tipo, foi um baque de novo, né? Mas, tipo, dessa vez, por eu ter passado uma vez, claro que é muito doloroso tu ficar nove até dez meses longe dos gramados, né? Mas, para mim, tipo, por eu ter passado, já é a minha segunda vez tipo eu já estava um pouco mais madura sabendo que se eu fazer tudo certinho eu vou voltar bem porque tipo da primeira vez eu achava que eu ia voltar uau, voando que nem eu tava só que não ah. eu tava tipo dez meses afastada então fisicamente um pouco tu sofre então dessa vez eu já tenho a consciência que tipo eu fazendo as coisas certa treinando tudo certinho com o tempo se Deus quiser eu volte e volto em alto nível de novo Vai voltar em nome de Jesus. Amém. Lá em cima. Agora, deixa eu fazer uma pergunta para vocês, para as duas. Vocês já viram o DVD <laughs> do Renato? <laughs> <laughs> o Renato é se Vocês já, já trocaram ideia com ele? Já tipo, troparam com ele lá? Quando eu ia fazer uns testes físicos, eu ia no CT do profissional, que fica do lado da arena do Grêmio. <laughs> tipo, já vi ele tipo assim, de longe. Tava treinando, só tipo, passei e comprometei o Jeromé, o Cano o meu Soares, mas nunca cheguei a trocar ideia com ele. Não, mas ele é uma. Ah. Ele é o... <laughs> eu, Ele é eu, o cara. A visão que eu tenho assim, é que ele tem uma moral um monstra lá, Nossa. né? Ele é o cara no Grêmio, né? Porque, tipo assim, ele, ele saiu do Grêmio, ele passou uma dificuldade danada, e aí ele voltou pro Grêmio. E o Grêmio é, ele conseguiu trazer o Grêmio de novo. O Grêmio tá, tá bem. Ele pegou o time lá embaixo e deixou e colocou lá em cima de novo. Eu tava vendo uma entrevista dele daqui. Tava na praia, né? Que ele tava um descendo na praia. Eu tava vendo a ESPN, Acho que era um torneio, alguma coisa assim, de, de futebol. Eu não vou lembrar o que, que era e aí ele falando tal da questão de, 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 de a próxima temporada de montagem de time e tal se a diretoria vai querer ele de novo né com certeza a diretoria vai querer ele de novo se eu for diretor do Grêmio claro com certeza eu ia levar ele de novo mas é um cara que Impressionante a identificação dele com o Grêmio, né? Nossa, ele, tipo, ele é a cara do Grêmio, assim. Tipo, vai falar Renato porta é a cara do Grêmio. Ele, tipo, e ele tem identificação, né, com o clube. O Grêmio, tipo, tinha saído uma, da Série B e veio para um segundo lugar no Brasileirão. Então, ele, ele consegue, tipo, convencer, tipo, o modelo. Tipo, todo mundo acredita no trabalho dele, eu acho que isso é importante. E aí, ele, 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 ele tipo, ele é o cara, assim, eu acho. Lá no Grêmio, ele, tipo, quando a que é o novo treinador do Grêmio, quando ele, tipo, tinha ido pro Flamengo, né? Tipo, uhum. parecia que nem era o Grêmio, tipo, parece que ele é a cara do Grêmio, ele parece que, sei lá, é tem uma coisa diferente com <laughs> o Grêmio. Ah, pensei que você tinha visto já tinha olhado o DVD dele, essa resenha Não, do DVD tipo assim, dele. teve, teve, tipo, ele... O resenha é direto, os dirigentes do Grêmio falam: ah, vão assistir o DVD do, do Renato, mas eu nunca cheguei a assistir, não. Até o Soares se despedindo, não sei se foi na chegada que eu vi esses dias, que ele deu o DVD foi dele. Foi na despedida. Foi, deu o DVD dele foi. pro Soares. Ele, disse que ele, deu, ele deu mesmo. Deu ele deu o um DVD, disse que era pra ele ver lá. Então, ele, o Soares vai jogar no Item de Miami agora, né? Sim. Lá junto com o Messi. E aí ele disse que vai ver agora o DVD lá do, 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 do Renato. Cara estão oh, o Grêmio, o clube o imortal, campeão de libertadores, time grande, gigante, então em seleção brasileira, quem que vocês já viu, vou começar com a Carol aqui, que a Carol tá, tá só assistindo aqui, que você tipo assim, cruzou no treinamento, não sei tem alguma coisa, jogador, de tu olha, caramba, eu vi essa pessoa pela televisão e tô vendo aqui... Pelo menos 10, 15 metros, ou topou pessoalmente. Tu já teve contato com alguém assim? Soares. Com o Luizito Soares? Sim. O filho dele treina na escolinha lá no CT Cristal. Daí é. ia levar o filho dele lá. A gente tava treinando, passava ele e a família dele lá. É, mas só passou e deixou quietinho ou comprimidou? Tirou alguma foto? A gente já pediu pra tirar foto com ele, daí ah, é. as meninas vê correndo, né? Tipo... Você vir tirar a foto com ele e meio que ficou assustado assim, calma, calma. Ele? Sim. Ele falou, calma. <laughs> ficou meio assustado. Mas ele sabia que vocês eram do, do, do Sim, Grêmio? Sim, mas estava com o uniforme. Ah tá. e ia treinar já. E você, Júlia? Ah, eu, tipo, trombei os Soares. É que assim. Não, mas gente... tu citou aí, ó, Que pra mim, assim, ó. Tu citou, fala, o Câniba. O Jeromel. O Jeromel. Que são dois caras pilares ali do sistema defensivo do Grêmio. Que o Câniba, a raça. Bruto jogando. Nossa o Jeromel também. Mas enfim, além desses também. Você olha assim, são, são pessoas que, pra quem mora aqui no Norte, né? Pra quem é aqui do no Norte, você vê, mas só pela TV. Isso. E a realidade de vocês hoje lá é diferente. Vocês viajam, vocês contato com vários jogadores e com quem é do mundo. Mas alguém que te impactou quando tu viu pessoalmente. Tipo, quando eu vi pessoalmente foi o Ferreirinha. Tipo, porque além dele ser atacante, né? Eu tipo, sempre gostei um pouco dele. Aí. A gente foi fazer uma avaliação, eu e mais ah. umas três meninas, avaliação tipo física, né? E sempre a gente, tipo, quem machuca, tem um pessoal da DM, tipo, o Jeromel tava no DM, o Robert Renan, eu acho que é o nome dele. Aí a gente sempre fica, tipo, conversando sobre a lesão. Aí, tipo, passou o Kahneman, eu tava falando com o Jeromel, né? Tipo, nós, a Pribac, que é um atleta profissional do Grêmio. Aí passou o Ferreirinho, eu falei, meu Deus, Ferreirinha. Porque, tipo, eu tava falando com o Jeromel, mas é que, tipo, o Jeromel, eu sou muito fã dele, mas eu, tipo, do Grêmio, eu, assim, eu gosto muito de Ferreirinha. Aí o Ferreirinha passou, eu falei, meu Deus, Ferreirinha. Aí ele só, tipo, falou, boa tarde, foi, mas eu fiquei ah. bem, tipo, impactada quando eu vi ele. Porque o Soares, assim, eu tropei com o Soares, mas foi de longe. Tipo, ele tava passando de um lado e eu tava passando do outro. Só que também eu fiquei, meu Deus, o Soares. Ah. Mas foi, tipo, que... <laughs> Ó, se eu fosse do, do, do mundo feminino, uma jogadora que eu queria conhecer também, é, e que, tipo assim, que eu vi só por TV, mas tomara que eu possa conhecer também um dia, aí é, nesse mundo das narrações, seria a Formiga. A Formiga, tipo assim, hoje eu acho estranho ver a seleção brasileira e não ver ela, sabe? Eu acho a Formiga... Uma ligação muito grande com a seleção brasileira feminina. Ali era. É, realmente, a formiga. Eu cheguei, tipo, ver ela jogando de pertinho quando ela jogava no São Paulo. Ela. É, se eu não me engano, sim. Não sei se é. é eu acho que sim. É, em 2021, eu acho que ela ainda estava no São Paulo. Cheguei a ver um jogo dela, assim, tipo, não... Tipo assim, foi em Porto Alegre, mas eu não fui ver o jogo. Tipo, eu falei, ah, eu podia ter ido lá ver a formiga, né? Tipo, quando a Cristiane também foi jogar lá... Foi jogar, não, ela foi treinar lá no Cristal. Esse tempo eu tava no Cristal ainda. Ela foi treinar e eu fiquei vendo a Cristiane assim, de pertinho. Eu falei, meu Deus, a Cristiane, a ah. formiga também. Tipo, é uma que... Futebol feminino deve é muito ela, deve muito a ela, muito a ela né? Que foi uma são três pilares aqui: ó Marta, a Cristiane e a Forvidas. São três jogadoras que tomara que eu conheça algum dia, né? Eu tenho a oportunidade. Vocês não vocês estão lá, estão mais perto, pode conhecer. São de seleção brasileira também. Logo, logo vão estar na seleção principal também. Amém. Então, vão cruzar ela em algum evento aí. Porque a seleção, as, as seleções gostam de trazer né, jogadores que são emblemáticos para algum evento, alguma coisa. Quando, se Deus quiser, vocês estiverem jogando uma Copa do Mundo. E aí vocês vão cruzar com ela em qualquer momento. Vocês imagina isso? Tipo, caramba, eu posso estar jogando uma Copa do Mundo daqui a, um, a, algum, a algum tempo. A mais vocês que já tem uns 16 anos, estão no início ali, já já tem essa transição para o profissional, para profissional, né, a seleção principal também. Vocês imaginam jogando a Copa do Mundo? Como é que vai ser? Tipo assim, entrando em campo, você imaginar você entrando em campo, feia da bandeira, o estádio. Ah, eu, tipo, sempre sonhei grande, tipo, minha mãe sempre também, se é pra sonhar, sonha grande, tipo, é, desde o tempo aqui tipo, que eu jogava na escolinha aqui, eu sempre sei que, tipo, eu ia jogar no time grande, até coisas, assim, que veio na minha vida que eu nunca imaginei, tipo, e eu me imagino, sim, jogando na Copa do Mundo, jogando pela seleção brasileira principal, porque, tipo, nunca me imaginei eu sendo patrocinada pela Nike, eu fui. Tipo, nunca me imaginei, tipo, com 16 anos, assinar um contrato profissional com o Grêmio, eu achei que, tipo, as coisas, para mim, graças a Deus, aconteceu muito rápido, então... Sempre sonhei alto, tipo, não custa nada, né? Você sonhar alto. Então eu me imagino, sim, tipo, jogando na seleção principal, representando o meu país, jogando a Copa do Mundo, sempre me imaginei. E você, Carol? <risos> <risos> ah, tipo, eu me vejo também jogar na Copa do Mundo. Tipo, ano que vem, eu acho, né? Meio do ano, vai ter a Copa do Mundo Sub-17. Sub-17. Acho vai que tem. Em... O meio pro final, né? Sim. O meio pro final. Pra começar. Vocês assistem também da, da, do masculino? Sim. Igual teve o. Esse ano teve a do, do sub-17, masculino. foi masculino, foi sub-17. Que infelizmente o Brasil saiu pra Argentina. Sim. Foi. Foi um jogo muito bom. É, eu tava acompanhando. E, tipo assim, a gente vê que o Brasil tem talento demais, cara. O sub-17 já é muito. Ali foi detalhe, né? A questão da partida foi detalhe. Isso que infelizmente aconteceu. É mas cara, tomara que vocês estejam lá na Copa do Mundo. Eu quero estar acompanhando, assistindo aqui e torcendo por vocês. Tu falou que tem a, a, a contrato com a Nike, né? Isso. É o Ronaldo fenômeno que tem o um, um Vitalis com a Nike, é? Acho, acho que é, que o, é o Ronaldinho, fenômeno. o Gaúcho. Isso. O fenômeno também tem, nada. Não tem, não? Os, os dois, eu sei que é patrocinado pela Nike, mas o Ronaldinho, o Ronaldinho Gaúcho, acho que ele tem mais influência assim com a Nike. Porque, mas tem um deles ali que é vitalício. Que é até o cara ir pro caixão. É o Ronaldinho, o gaúcho. Eu não vou saber agora, não vou lembrar. Mas, cara, o contrato com a Nike é. Ah, tipo, foi, pra mim foi bem. Porque eu, tipo, eu assinei meu contrato com a Nike no dia que eu ia fazer minha cirurgia, minha primeira cirurgia no joelho. Então, tipo, eu fui lá, assinei. Aí depois de uma hora eu arrumei hum. minhas coisas e fui fazer cirurgia. Então, tipo, foi uma coisa assim que, tipo, Deus é tão bom assim na minha vida que até no dia que eu achei que ia ser tipo um os piores dias da minha vida, Deus colocou coisas boas. Então, tipo. Não tava... foi o pior dia da tua não, vida. Não, não foi. Se é. tipo, em... tu vai lembrar da tua cirurgia e tu vai lembrar que tua... No dia da minha cirurgia foi o dia que eu assinei com a Nike. Isso. Então, no dia também, tipo, quando eu fiz um ano de, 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 de contrato com a Nike quando de cirurgia, foi um dia que eu fui convocada. Então, uma coisa que ficou marcada. Então, tipo, até hoje, assim, tem um colega que é patrocinado pela Nike que, tipo, fala, ah, tá louco, que nem o Cauã, meu amigo, ele joga no Grêmio também, só que ele é sub-15. Eu falei, ah, nossa, o Cauã, no um contrato com a Nike, viu? puxa, um contrato com a Nike, tipo, às vezes. É... Ah, nem eu acredito que eu sou patrocinado pela Nike porque tipo eu saí de baixo Sim. tipo eu sempre sonhei em jogar a seleção brasileira jogar a seleção jogar no, no Grêmio é tipo na profissional mas nunca imaginei tipo ser patrocinada pela Nike tipo isso nunca passou pela minha cabeça Graças a gente a vê Deus. a gente vê inacessível né uma coisa assim pô marcas de grandes jogadores de seleções a seleção brasileira é patrocinada pela Nike né tem lá o o símbolozinho da Nike no peito. Então, cara, isso é só o início pra vocês. Tomara que, como eu falei, que Deus abençoe cada vez mais. O é que você ia falar? Né? Até na... Eu fiz aniversário na minha primeira convocação, né? Dia 29 de junho. E aí, tipo, eu tava lá, tipo, jogaram um monte de água em mim, <laughs> que depois deram o bolo. Aí ah. eu tava, tipo, no meu quarto, aí a supervisora, a Isa, mandou, ah, a Júlia, chegou umas coisas para tu aqui da Nike. Eu, da Nike. Aí eles, tipo, me mandaram, de aniversário, duas chuteiras. Dois eu falei, meu Deus, tipo, parece que, parece que nem é, tipo, nem tô vivendo isso, parece ah. ser uma mentira, porque, pra, tipo, pra, pra mim, assim, é uma coisa, assim, que, tipo, só tenho a agradecer a Deus, porque, querendo ou não, eu sou referência não só, tipo, a Carol, como a Carol é, como a Annie é, mas, tipo, pra várias, tipo, até menino, menina, tipo, várias que estão começando, criança em escolinha, porque... No Rio Grande do Sul foi a primeira atleta a assinar contrato com a Nike, primeira atleta do Sério? futebol feminino, sim. Depois que Caramba. eu assinei, eu veio eu acho que duas meninas do, do internacional, mas eu fui a primeira atleta a assinar contrato com a Nike no Rio Grande do Sul. Então tipo foi uma coisa assim que é representatividade. Eu, tipo fico muito feliz e privilegiada em tipo ser a escolhida, tipo sim. porque né? Às vezes nem eu acredito, sabe? Tipo, ah, sou patrocinado pra Nike. Às vezes eu tô visto um monte de roupa, eu olho. Meu Deus. Pô, tipo... da Nike! Vou <laughs> <laughs> pedir licença aqui, Júlia, e a Carol também, que tá falando demais. Rapidinho, Carol, <laughs> você tá falando muito, tá? <laughs> Só mandar um abraço aqui pro Janael, o surfista. É, o Janael sufista que. Pô, ele, ele que me, me, me avisou que vocês estavam aí, né? E aí ele falou isso, ah, as meninas, tal. Então, Janael, meu irmão, não podia deixar de passar os créditos para ti aqui, né? <laughs> ele irmão do Alô, fala que foi eu que, que lembrei que elas estavam aqui no Murumuru. Muru. E, de novo, mandar abraço pessoal do Murumuru. Muru. Eu tenho uma moral muito grande. Ele tem a dona Guil, do Murumuru, Muru, que é o um minha também da rádio, no meu programa da rádio, assiste na TV lá no Fala Cidade. Tem o Neneto, o Neneto também mexe muito com o esporte lá no Murumuru, Muru, né? Tem o Jonathan, do R10, né? Tem uma galera ali também. Tem o, ja, o outro Janael, que é o pequenininho, não sei se vocês conhecem. É ele Janailson. Também. Não. Janailson, exatamente. <laughs> Janael, não, Janailson, isso. Tem uma galerinha ali. E tem uma pelota ali também no, no Murumuru, na sexta-feira, que nunca mais deu para mim jogar lá. Mas eu quero mandar um abraço para a galera que joga lá. E sempre me convida, vem que uma hora não vai dar certo para mim aí e mostrar como é que pega gol nessa bagaça. Aí. <risos> <risos> Mas é isso, meninas. A gente tá quase na reta final aqui. Antes da gente passar para a reta final. É. Eu não, sei, não sei se vocês querem mandar um abraço para alguém aí quer mandar falou simplesmente eu quero agradecer demais a vocês por ter vindo mais uma vez como eu falei a gente tá... é aqui de Marabá a nossa produtora é daqui de Marabá todo mundo de Marabá marabaense e a gente tá trabalhando devagarinho ainda não somos grandes mas a gente vai se tornar grandes, se Deus quiser a gente está trabalhando para isso. Como eu falei, virar um que sabe o flow da vida, esses grandes podcasts. Então eu agradeço demais. Pô, uma moral muito grande. Vocês são pessoas de podcast grande, de nível nacional, mas que estão dando moral para a galerinha que é daqui, de Marabá, que é da Terra, que tá começando aí, se Deus quiser, vai abençoar. Mas eu quero agradecer demais vocês por ter vindo, agradecer os teus pais que estão ali também, né? Falou o nome deles. É Flávio, é. meu pai e Edna, minha mãe. É, mas o Flávio, eu sei que o apelido dele é o... Cabral. Cabral, é. Eita, Flávio. Flávio Cabral. Não, é só o apelido Cabral. A Edna... Meninas, obrigado por ter vindo, viu? Eu que agradeço, tipo, pelo convite. Tipo, querendo ou não, foi meu primeiro podcast. Então, é uma experiência Pô, que eu vou levar pelo resto da vida. Tipo, pode participar de todos os podcasts mais famosos. Eu sempre vou lembrar desse. Eu que agradeço pela, pelo convite. E mandar um abraço, né? Pro pessoal do Murumuru, Muru, pra minha família. Mandar um abraço pra Heloísa, minha prima que <laughs> Que ela é minha fã, número ah. um, ela. Heloísa, <laughs> minha tia, que passou mal, tia Teca, que ela passou mal, minha mãe tava até ajudando ela, mandar um abraço para ela. E é isso, eu agradeço muito pela, pelo convite, e é um prazer estar aqui. Oi. Quem, mãe? Ah, vou mandar um abraço pra minha avó. Ah, como é que é o Vô nome dela? Judete. <laughs> Judete? Dona Gildete, um abraço pra senhora Dona Judete. E, meu amor, bora combinar uma coisa também, enquanto vocês é tiver ali, da, da, quando as duas tiverem jogar a Copa do Mundo, dá uma moral depois aqui para nós, para ah, falar da experiência. Vocês é vêm dar moral também depois? Sim. Eu joguei a Copa do Mundo pra eu saber de vocês como é que é jogar a Copa do Mundo. Tá louco. Pode ser? Ó, oh, vou mandar um abraço para minha avó também, senão ela vai ficar com ciúme, minha mãe do meu pai. Como minha é que é avó nofrina, porque senão ela vai... mandou um bar depois, né? <laughs> Desculpa, mano, ela é brava, né? é? É. É? Mas vó geralmente não é brava com o Neto. Mas ela é. Não, ah. assim, depende do momento. Ah. Ela é... <laughs> depende do momento, mas ela é brava. E você, Carol? É só sorrir. Falei <laughs> isso aí, sorrir e pronto, né? É. Isso. Mas é, senão vai mandar um abraço pra ninguém e tal. Ah, pessoal de lado, muda, muda. Ah. É, como é, que é o nome do, do, do seu pai que veio te deixar aí? Edraldo. Como é o nome, rapaz? Edraldo. Edraldo. Edraldo, diferente, né? Um abraço aí pro Edraldo. E enfim, pra galera do Muru. Muru. Só isso. Sim. Acabou. Acabou. <laughs> Sobe a letra. <laughs> Brincadeira, galera. Mas é isso, pessoal. Mais uma vez, meninas, obrigado, tá? Obrigado mesmo aí pela moral. Bote aí. Bote aí, cara. <laughs> <laughs> Júlia. Gente, pessoal de casa, Obrigado. Obrigado aqui a nossa equipe, Joara, Serjão que esteve com a gente aqui também, pessoal de casa, mais uma vez, se inscreve no canal, dá o like, tá? E até a próxima, se Deus quiser, viu? Aú Esporte, a sua torcida, a melhor jogada!